crianças! Como é que vocês estão? Hoje iremos iniciar a aula produzindo um som com material alternativo, onde vocês vão observar e também reproduzir o som de um trem. Vocês já ouviram o som de um trem? É esse aqui, ó. Então, vocês vão precisar de uma garrafa PET, pode ser de 2 litros ou de 1 litro só, tá bom? Vão pedir a ajuda da mamãe, do papai ou de algum adulto que esteja aí acompanhando as atividades para recortar essa garrafa ao meio. E em seguida, vocês vão estar recortando tirinhas. Pode ser as crianças mesmo, tá? Eu já fiz aqui de um lado e também já iniciei aqui o outro lado. Deixei apenas um pouco para vocês verem como é. Vão pegar a tesoura sem ponta e vão recortar, tá bom? Fazer tirinhas. Vou terminar aqui. Pronto, eu já fiz com as duas partes. E agora vamos reproduzir o som do trem. Era uma vez um trem que saiu da estação. Começou bem devagar, depois foi acelerar. Acelera o trem! Era uma vez um trem que chegou na estação. Chegou bem devagar, devagar até parar. Vamos de novo? Era uma vez um trem que saiu da estação, saiu bem devagar, depois foi acelerar. Acelera o trem! Era uma vez um trem que chegou na estação, chegou bem devagar, devagar até parar. Façam aí e enviem os vídeos lá no grupo, tá certo?